prezados telespectadores da TV Concórdia, sejam todos muito bem-vindos. Nós estamos aqui para mais uma edição do nosso programa Memórias, que hoje tem a grata satisfação de estar visitando um ilustre casal da nossa cidade de Concórdia. Vocês, eu tenho certeza, vão se encantar com a história deste casal, desta família, porque são pessoas muito conhecidas, muito populares na nossa cidade. Nós inicialmente queremos agradecer ao apoio cultural da Prefeitura Municipal de Concórdia, o Banco Sicoob Credialc e a Divine Boutique. Tem muita gente que pensa diferente, que transforma o lixo em design, por exemplo, ou que usa o carro para passear e a bicicleta para trabalhar. A Sicoob Credialc oferece todos os produtos e serviços de um banco. A diferença é que compartilha os resultados com você. Com 27 anos no mercado, há 5 anos oferece a livre admissão de associados. Sicoob Credialc, cooperando e pensando diferente em Concórdia. Os nossos convidados, ou melhor, o casal que nos recebe hoje, ele é um jovem senhor de 82 anos de idade, casado há 49 anos com uma jovem senhora também de 69 anos de idade. Vocês já vão entender por que que eles são tão jovens, porque quando a gente olha e conversa, a gente realmente não consegue imaginar o que que isso significa na proporção de anos de vida. Aliás, o programa Memórias tem me surpreendido muito com isso. Eu não sei se é concórdia, eu não sei o que é que acontece por aqui, mas as pessoas têm se mantido com uma qualidade de vida simplesmente maravilhosa nesta nossa cidade. O nosso convidado é o senhor Antônio Ricardo Comaceto. Talvez você não conheça este nome, mas se eu disser que ele é o seu Antoninho da Fronteira, eu tenho certeza que todo mundo sabe quem é. E a sua esposa, a dona Vandete Paiva Comaceto. Seu Antoninho, vou lhe chamar assim, porque é como o senhor é conhecido, e dona Vandete, sejam muito bem-vindos ao programa Memórias. Obrigado. O nosso programa, seu Antoninho e dona Vandete, ele é dividido em duas partes. Nós fazemos dois programas para que a entrevista não se torne longa demais num único momento e as pessoas não percam o encanto de acompanhar a história. Então, inicialmente nós estamos gravando a primeira parte do programa Memórias. Nesta parte, nós vamos falar um pouco da história de vida de vocês, aquelas recordações lá do passado. Saber um pouco, mostrar para as pessoas, né, quem é o seu Antoninho, qual é a sua origem, quem é a dona Vandete, quais são as suas origens. Então, eu começo perguntando para o seu Antoninho. Seu Antoninho, o senhor não nasceu em Concórdia, não é isso? O senhor é um gaúcho, é? Exatamente, um gaúcho. Eu nasci em Santa Maria, no coração do Rio Grande, no 7º distrito. Ficava uns 15, 20 quilômetros longe da cidade mesmo. Uhum. Nasci lá e me criei lá, servi no quartel, no 5º Regimento Malé, e lá, quando eu vivia lá, eu trabalhava na lavoura, trabalhava na roça, empresas de arroz, cortar arroz, era corredor de carreira, eu corria, era jovem, corria carreira, porque o meu peso era bom, era 50 quilos só, e depois que eu servi no quartel, com 20 anos, aí então eu vim para Concórdia. Uhum. E aqui estou até hoje. São 60 e poucos anos que eu já saí de lá. Agora estou morando aqui, né? Então dá para dizer que o senhor também é um típico cidadão concordiense, né? Exatamente. Porque a cidade está com seus 70 e poucos anos de idade, né? Exatamente, porque quando saí de lá eu tinha 21 anos só, hoje já estou com 82, né? Uhum. Então já me considero mais concordiense do que gaúcho. De gaúcho.
Quando cheguei aqui, eu ingressei na Sadia, trabalhando na Sadia, né? Aí trabalhei 35 anos na Sadia, mas no começo, aí quando fazia 2 anos que eu estava trabalhando, aí o Orestes Perotto, doutor Olavo Rigão, doutor José Silveira Dávila, o doutor Vitor Fontana, o Ari, saudoso Ari Biasus, e Valdomiro da Serra, e o Pazini, e eu. Nós iniciamos o programa Roda de Chimarrão. Depois do programa Roda de Chimarrão, então iniciamos o CTG Fronteira da Querência. Daqueles que começaram o Roda de Chimarrão e Fronteira da Querência, só está existindo aqui só eu, né? Tem uns outros, como o doutor Zoé, está lá em São Paulo, o doutor Vital, mas os outros já partiram para outra invernada do céu, né? O Ari Biasus era uma pessoa maravilhosa, tocava serrote, cantava, também foi cedo, faleceu num acidente de avião, né? Então foi essa mesmo. Então, eu tô no rádio, hoje já fazem 58 anos. Porque, primeiramente, começamos no Roda de Chimarrão. Aí o Roda de Chimarrão, depois ficaram a Sadia, porque a rádio era da Sadia, eles me precisaram para mim fazer o programa à noite. À noite, então, eu trabalhava de dia na Sadia e trabalhava à noite na rádio. E depois, aí eu me afastei um pouco da Roda de Chimarrão, porque ficava meio esquerdo, eu domingo e toda semana, né? E depois, então, agora, ultimamente, depois me aposentei, eu fundei o programa Antoninho Canta na Rural, Saudades da Minha Terra, que eu estou até hoje permanecendo aí nesse programa. Uhum. Muito bem. Seu Antoninho, depois nós voltamos a falar ainda um pouco mais lá do início de tudo isso. Agora eu gostaria de ver com a dona Valdete, na mesma perspectiva, dona Valdete. A senhora nasceu em Concórdia? A senhora é natural daqui? Não. Também eu não? Eu sou de natural de Rio Grande do Sul, na cidade de Panfilho, que na época era município de Lagoa Vermelha, pertencia ao município de Lagoa Vermelha. Sou gaúcha também. Gaúcha, né? Também. Então aqui hoje é uma gaúchada. Mas vinha para Concórdia com 17 anos, que também vim trabalhar na Sadia. Daí só trabalhei 1 ano, que apareceu o Antoninho. Apareceu o Antoninho, né? Foi lá só para conhecer ele, digamos sim, assim. E na época, aquela época, não podia, quem casava, continuar. Podia, mas só que não era a norma da firma, entre aspas, né? Eu lembro que eu fui assinar a minha rescisão no fórum, lá com o promotor, porque... Mas eles prejudicavam o marido. Se a gente ficasse trabalhando, não podia ter o casal. Mulheres, casais. Né? A mulher era, né, mais discriminada, eu acho. Só que isso não era aberto. Daí o promotor perguntou, você está saindo de livre, espontânea vontade, ou está sendo, sim, de livre, espontânea vontade, né? Porque se eu não fizesse isso, eu, Antônio, prejudicava. Então, era assim. Então, mudou muito esse lado, né? Então, não trabalhei mais, né? Começamos a namorar em... Não sei se fala, né? Sim. Começamos a namorar... Namoramos 6 meses, se conhecemos. Namoramos 6 meses. E já noivamos. E num ano, namoramos, noivamos e casamos, né? Era mais rápido, né? Era mais rápido. O namoro. O Antônio tinha pressa. De casar. Eu já gostaria de ter esperado um pouco mais, né? Estava com 18 anos, né? Então... Então, assim, essa história foi na sequência. A senhora veio embora lá de pai e filho? Não. Eu, de pai e filho, a gente veio morar em Volta Grande, aqui. Em Volta Grande, daí até os meus 14 anos, morei aqui em Volta Grande, na divisa com Marcelino Ramos, né? Que a minha mãe trabalhava na escola, reunidas na época, hoje é grupo escolar, né?
Então, a gente morou ali em Volta Grande muitos anos, até os 14 anos. Depois, eu fui para um colégio de freira. Eu queria ser freira. Ah, As meu Deus. freiras vieram em Volta Grande e convidaram jovens e coisa, e eu quis ir com 14 anos. Daí fiquei aqui em Peritiba, que era a congregação das beneditinas missionárias, né? Que era em São Paulo a casa. E aqui tinha uma, em Uruguai ali tinha uma sede delas também. E eu conheci ali, e daí eu fiquei um ano aqui em Peritiba, no Colégio das Freiras, e depois mais 3 anos, 4 anos em São Paulo, em Sorocaba, na Ah, a cidade de senhora chegou Sorocaba. então a estudar firmemente Estudei, para ser. sim, estudei. E daí tem até uma história interessante que eu, antes de eu ir para São Paulo, eu vim na casa das minhas tias e daí levaram, o cartão de visita era Sadia, né? Então me levaram a conhecer a Sadia. E eu já estava com aquela roupa preta, assim, né, de estudante, não era nada, ainda juvenista, que eles chamavam. E daí eu fui com a minha prima, conheci a Sadia, passamos por várias seções da toda a fábrica, tudo, né? Mas imagina, eu nem olhava para os lados, para ninguém, porque, né, era já para ser freira. E o Antoninho, quando eu passei pela seção dele, ele olhou assim, eu com aquele vestido preto, e, né, tudo de juvenista. Ele falou para um colega dele, que até está vivo, né, Antônio? É o teu amigo, como chama? Zucchi? Não, não. É casado com o Walter, um colega Zita. dele, Zita, de trabalho. Ele falou assim: essa morena bem que podia sair do colégio para casar comigo. Olha só. Mas eu não vi nada, né? Não escutei isso, não fiquei sabendo. Fui para São Paulo, fiquei 4 anos, depois voltei e fui trabalhei em caçador também na loja de um tio. Depois vim para Sadia e eu cuidava o supermercado, que na época era junto assim com a firma, de um lado da rua, do outro lado era a fábrica de lata. E o Antônio trabalhava na fábrica de lata. E de lá ele me via, né? Me via porque eu ficava no caixa, de costas para a rua, mas lá do outro lado ele me via. E logo que ele viu, ele falou de novo. Um tio trabalhava na fábrica de banha. O Antônio fazia aquelas latas de banha, de banha, de paio, de Presuntos. presunto, tudo ele que montava ali, né? E daí esse tio trabalhava na banha ali. Ele falou assim: Silveira, essa é aquela moça que estava estudando para freira, assim. Tio disse: é, a minha sobrinha está morando lá em casa, né? Ele disse que deu um frio. Logo em seguida teve um baile de fim de ano, né? Eu fui, não queria ir para esse baile. Eu queria ir em Volta Grande, que eu tinha minhas amigas, né? E muito encabulada, porque recém que eu saí do colégio, nunca tive namorado ninguém. Daí eu queria ir lá com as minhas amigas, mas a minha tia disse: não, você vai com a Nilva, que era a filha, né, minha prima, ela era noiva. E então, naquele tempo, tinha que ir alguém junto, né? Acompanhar. E daí a tia disse: não, você tem que ir com a Nilva. Ai, eu fiquei tão chateada, né? Mas lá não sabia dançar, porque até hoje ainda não sei. Mas fui lá. Não parei, sabe? Uma moça diferente, né? Recém-cheguei na cidade. Daí, dancei com tantas pessoas e com ele também. Mas justamente dele eu não lembrava que tinha dançado. E dali começou os recadinhos, começou a, né, ele mandar
bilhetinho e coisa. E daí eu fui conhecer ele. E marcamos encontro numa missa, depois das 9, né? A missa das 9. Em vez de eu passar pela, assim, pela calçada onde ele estava, a gente tinha marcado. Não, eu fui do outro lado da calçada, com as amigas, né? E logo ele veio a conversar comigo, pediu para acompanhar, me levou até em casa, né? E depois combinamos para ir num cinema à noite. Mas eu era tão encabulada que eu fui no cinema com a Delmira Zoletti, lembro até hoje, e a Doralina. E eu lembro que era um filme italiano, agora não lembro o nome do filme mais. Mas, em vez de eu cheguei, eu nem olhei ali embaixo, se ele estava ali, nada, subi, né? Sentei no meio das duas, em vez de deixar pelo menos uma cadeira? Uma cadeira, pra... não. Mas de tão encabulada que eu era, né? E assim... E ele ficou tão chateado, que foi embora do cinema, porque... E depois disso, ali, no outro dia, a gente conversou, de novo me desculpei, né? Uhum. E começou... Daí começou o namoro mesmo. O namoro mesmo. Uhum. E aí, ser freira, nem pensar nem mais. Nem pensar mais. Eu tive um ano para decidir isso, se eu queria mesmo isso... queria voltar para o colégio, né? Queria desistir, porque elas me deram um ano, assim, pra... mas eu decidi... Desistiu. Decidiu por essa Toninha história, da fronteira, né? É que assim, dona Valdete, vou lhe dizer, esses caras, radialista, tocador de viola, são muito bom de lábia. Verdade. Veio para me dizer que eu fui vítima de uma situação dessas também. Isso. Então, assim, dona Valdete e seu Antoninho, nossa conversa está maravilhosa. Nós vamos parar um minutinho para um intervalo comercial e já voltamos. Pois não. Tem muita gente que pensa diferente. Que transforma o lixo em design, por exemplo. Ou que usa o carro para passear e a bicicleta para trabalhar. A Sicoob Credial, que oferece todos os produtos e serviços de um banco. A diferença é que compartilha os resultados com você. Com 27 anos no mercado, há 5 anos oferece a livre admissão de associados. Sicoob Credial, cooperando e pensando diferente em Concórdia. De volta com o nosso programa Memórias, eu vou agora conversar um pouco com o seu Antoninho da Fronteira. Seu Antoninho, me conta um pouco da sua versão deste namoro. Olha, eu vou lhe dizer uma coisa, que para tirar uma menina que estava decidida, que teve muitos anos de estudo num convento, e convencer a ela de que a vida aqui fora seria bem melhor para ela, tem que ter papo, né? Tem que ter muita coragem, né? E muita coragem também, né? Porque significa mudar a vida de uma pessoa, né? E eu enfrentei barreiras também. É o seguinte, nós noivemos... Em 6 meses, casamos, 1 ano, né? E os pais dela, o pai eu não conhecia. E ele também não me conhecia. E aquele tempo, tinha o Roda de Chimarrão, que, né, tinha começado o Roda de Chimarrão, já tinha uns 4 anos o Roda de Chimarrão, mais até 8 anos, acho que já tinha. Então, tinha toda a turma, eu, aquele tempo era o doutor Zuel, o doutor Maruri, que foi o patrão do CTG, e o doutor Vitor Fontana, e aquela turma aí toda, e o doutor Olavo, Rigão. E nós tínhamos o programa Roda de Chimarrão. Então, todo mundo tinha que ir de bombacha, como dizia o Orestes Perotto e o doutor Vitor. Não, tem que ir de bombacha. O programa Roda de Chimarrão não pode ir assim, apaisando. Tem que ir de bombacha. Então, todo mundo ia de bombacha. E eu tirei uma fotografia, né? E mandei a fotografia para Volta Grande, para o meu sogro ficar me conhecendo. Aí, o homem, a fotografia chegou lá, mandei um pacote, coisa lá. Diz ele assim, ih, a minha filha tá namorando um mala nas costas aí. O violão embaixo do braço. O violão embaixo do braço, onde é que se viu isso? Já ficou brabo. Deve ser o maior mundo, né? Que não tá no bar.
Aí tinha uma tia dela que foi lá e disse também para eles, pois ela está namorando um velho lá com 32 anos eu tinha naquele tempo, e depois ele vai morrer e os filhos vão ficar pequenos para a Flavandete. Meu, que... Aí, meu digo, mas caramba. Bom, aí, para encurtar o caso, foi um tio meu, que era o Luiz Vieira, né? Luiz Vespasiano Vieira, é onde ela parava. E ela, aí ele foi para lá, ele nem sentou, o meu sogro perguntou, quem é que a minha filha está namorando lá? Diz ele, calma, calma, meu cunhado. É um rapaz bom, é de família boa, trabalhador, não é um mala nas costas, ele está trabalhando, ele está lá com gente boa, não tem problema. Filho de uma viúva é pobre, né? Mas ele é trabalhador. Aí, então acontece o seguinte, o velho, meu sogro, ficou mais contente. Aí depois, então, eu fui para lá para noivar. Noivar. Ainda fui com a Kombi dos Montanari, que é onde um deles é meu compadre. Aí lotei a Kombi, levei a tia, levei o tio, levei um monte de gente. Quem precisasse para provar que era boa gente, estava lá. Aí cheguei lá, paisano, assim, né? Coisa tal. Aí cumprimentei. Aí ele me olhou assim, ah, eu pensei que era outra coisa. Olha só. Aí então nós noivemos. Né? Yeah. Ele achou que. Porque tinha muitos, né, que andavam com, só pela rua com violão e sem trabalhar e coisa. Ele se preocupou e achou que normalmente ele andasse só assim, não. Né? Aquele boa vida, né? Que músico normalmente tem essa. Infelizmente, né? Acho que as pessoas pensam que músico, quem é ligado às artes, não é uma pessoa dada ao trabalho, gosta da boemia, lógico, né? E foi isso que impressionou ele, né? Com um chapéu barbicacho, bombacha, né? E tudo assim de gaúcho mesmo, ele ficou apavorado. Que bom, né? Depois, olha, a gente casou e ele se tornou o genro mais querido da família, era o Antoninho. Tanto que ele morou com a gente, né, os últimos 4 anos, e o Antônio era mais que um filho para ele. Mais que um filho, mais paciente, bom, que cuidou ele e tudo. E era o genro do coração do pai. Seu Antoninho, o senhor então tem uma vida cheia de aventuras, já percebi, né? Uma vida de lutas também, pelo que está se percebendo. Nada foi assim muito fácil para o senhor, né? Não, não. Por exemplo, voltando um pouco, né, a essa sua vinda do Rio Grande, eu acho interessante porque alguém já me comentou um pouco dessa história e eu fiquei assim impressionada, porque foi uma aventura mesmo, não aquela aventura assim inconsequente, mas aquela pessoa quando decide, eu quero uma vida diferente, eu quero buscar algo diferente para mim, e o senhor novo, com 20 e poucos anos de idade, quando decidiu vir do Rio Grande do Sul, não foi assim, sai de lá... como muitos, né? Saiu de lá e veio aqui para Concórdia, estava tudo certo. O senhor fez uma maratona até isso se organizar, não foi? Foi, nós tive parando os tempos aqui em Cunhaporão também. Tempo em Cunhaporão. De Cunhaporão, o meu irmão Celeste também tinha ido lá em Cunhaporão, estava lá também. Mas ele pegou e veio embora. Ele disse que ia para casar. Vinha para casar. Mas antes de casar, ele tinha deixado a noiva lá, né? Antes de casar, ele passou aqui em Concórdia, né? Aí, então, tinha os Fontana, tinha o Atílio Fontana, o Vitor Fontana, que eram de lá, da Boca do Monte também, sabe? Todos de lá. Santamariense, né? E o Atílio Fontana até era sobrinho do meu pai, né? E aí, então, ele veio por aqui, o meu irmão Celeste, e pegou a trabalhar aí. Depois que ele trabalhou aí uns 6 meses, ele foi para Santa Maria, casou e veio para cá, aí ele me escreveu uma carta, porque aquele tempo era só por carta, para mim vir para cá para trabalhar também. Aí então eu vim para cá para trabalhar, né? Aí comecei a trabalhar na Sadia. E aí se firmou aqui em Concórdia. Aí firmei aqui em Concórdia, firmei aqui, fiquei, continuei, né? Deixa eu fazer uma pergunta para o senhor, assim, ainda pensando nesse baú de memórias, né? Lembrando, depois no outro programa nós vamos falar daqui para frente, assim, mais atualidade. O que que o senhor lembra, seu Antoninho, da sua infância? O senhor guarda recordações, boas recordações? Ou o que que o senhor tem mais presente na sua lembrança, quando o senhor volta para trás? Né? Como foi lá aquele período da sua infância? Que influência aquele período teve na sua vida?
Olha, o tempo da minha infância, tempo de menino, porque eu comecei a trabalhar com 10 anos, já trabalhava com meu pai na roça, né? E eu, por exemplo, não tive estudo, nós morava longe do colégio, não tive estudo nenhum. Hoje sei ler e escrever um pouquinho por causa do Mobral, porque aprendi um pouco no Mobral lá. E eu, quando viemos para cá, então a gente trabalhava até as 10 horas da noite, no outro dia começava às 4 horas e tal, não dava para ir no colégio, né? E depois, então, no Mobral eu aprendi um pouco. Mas quando eu vim de Santa Maria para cá, eu vim, eu e o meu irmão Celeste, mais um primo meu, nós tiramos uma fotografia lá no centro da cidade, para uma lembrança e tal, né? Aí viemos embora. Mas quando eu era menino ainda, voltando atrás, é como eu disse, eu gostava era de brincar nos potreiros, montar a cavalo, muitas vezes montar a cavalo. Um dia ainda montei a cavalo e botei uma turma em cima do cavalo junto comigo, inventei de botar uma espora. Quando botei a espora, o cavalo botou todo pro chão. Mas era divertido, sabe? Uh-huh. Era divertido aquilo tudo lá. Era um tipo de diversão e de era muito diversão. Diferente do que se vive hoje, né? A diversão lá era algum baile assim no interior, porque aquele tempo, que nem aqui também, aquele tempo a gente tocava, animava um baile com uma gaita, só um violão, assim. Uhum. Assim como eu, quando vim para cá também, eu fiquei mais ou menos uns 40 anos quase, animando baile e festa aqui em todo o interior. Porque eu trabalhava na Sadia, mas o ordenado era pouco. Até que a mulher aí, a Vandete, pode dizer que eu completava para poder viver com a música que eu cantava e o programa de rádio que eu tinha. Uhum. Então, é isso aí, mais ou menos. Agora, a diversão lá era aquilo aí. Era cancha de bocha, carreiradas e algum baile assim de noite no interior. Uhum. Essa sua ligação com a música, que o senhor tem uma ligação bem forte, né? Trabalhou normalmente, trabalhou na Sadia, mas sempre, sempre a música fez parte da sua vida. Sim. Isso é uma coisa natural sua? Ou é uma herança da família? Como é que o senhor aprendeu, por exemplo, a tocar os instrumentos? Não participou de nenhum curso, não frequentou nenhuma escola para músico, né? Não. Foi uma coisa natural. Uhum. Bom, o meu pai era gaiteiro. Era um dos maiores gaiteiros, melhores gaiteiros da fronteira, lá do Rio Grande do Sul. Até o Atílio Fontana dançou várias vezes nos bailes que ele tocou. O saudoso Atílio Fontana também. Ele tocava, ele animava, né? Então ele era gaiteiro também, né? Tem um outro meu irmão, que é falecido já também, que era repentista também. Mas eu comecei a ser repentista... Comecei a fazer versinho e aprender versinho, eu tinha 6 anos de idade, né? Eu tinha 6 anos, então tinha os namorados, assim, e eu ia fazer uns versos e eles me davam um dinheirinho, né? Seus versos pro namorado. E eles ficavam contentes disso, né? Ficavam contentes de ver aquela idade. Então, eu tinha vários versinhos que eu fazia. Tico-tico foi no baile, tico-tico desconfiou, tico-tico foi o canto, e tinha aquele outro, tico-tico foi no baile, foi de fora, tico-tico pula dentro, tico-tico pula fora. Tudo mais ou menos assim, tempo de piazinho, né? Uhum. Então eles achavam engraçado aquilo aí. E aí depois eu fui crescendo e continuando no repentismo, porque lá para o meu lugar é lá, porque eu sou de origem, e, por exemplo, minha mãe veio da Itália, né? Italiano. Uhum. E o meu pai também é italiano. Mas eu me criei no meio dos brasileiros, onde naquele tempo tinha era repentista, era trovas e coisa lá. Uhum. Por isso que eu peguei esse dom também de trovar, de animar, de cantar. Depois cheguei aqui, comecei a trovar com os trovadores. E depois eu comecei a compor, fazer música e comecei aonde que eu gravei. Gravei 5 discos e um DVD. Gravei um disco na Brasidisc, na Chororó, o segundo disco. Na terceira foi na Itaipu, em São Paulo também. E o outro disco gravei, a quarto disco gravei aqui na Faixa Nobre de Caxias. E agora o mais recente disco que veio agora, né? É da gravadora Tocantins, de São Paulo. Foi feito o disco lá em Fortaleza. Então veio os discos agora aqui de São Paulo. Que bacana. Depois nós vamos falar um pouco mais dessa sua trajetória assim, musical, que é uma coisa muito linda, né? Muito sua.
e que vale a pena, sim, a gente registrar, porque, né, não teremos dois Antoninho da Fronteira em Concórdia, isso eu tenho certeza. Né? São coisas únicas, assim. Mas eu ainda vou perguntar um pouquinho para a dona Valdete, nessa mesma linha do seu Antoninho, dona Valdete. Lá, quando a senhora morava em Paim Filho, né? Então, sim. Uma menina... o que a senhora lembra desse período? Guarda lembranças? Porque a gente não lembra de tudo na vida, né? A gente lembra de algumas coisas. Sim. Quais são as lembranças marcantes que a senhora tem desse período da sua infância, início da sua adolescência? Olha, a gente era de família muito pobre, e, né, assim, trabalhava, o pai sempre trabalhou no interior, a minha mãe ajudando também em casa, éramos em 8 irmãos, né? Uhum. 8 filhos. E eu, a gente precisava estudar. Onde a gente morava, não tinha escolas, não tinha condição de estudar. Uhum. Então, eu lembro que a minha irmã mais velha, tinha minha avó e uma tia moravam em Piratuba. E daí a mãe disse, vai a minha Salete, que é mais velha, vai morar com uma avó e estudar em Piratuba. E ela foi, a mãe levou, foi. Na hora da mãe vir embora, ela chorava, desesperada, e não conseguiu ficar. E eu fiquei feliz, porque eu pensei, agora eu vou, eu. E, né? E ela, e daí a mãe teve que trazer ela de volta, não teve jeito. Então, depois disso, daí fui eu. Daí a mãe disse, então, vai a Vandete, né? Fazia o quê? Eu fiquei feliz, eu adorava morar com a minha avó e minha tia. Já, quando eu tinha 5 anos, já tinha morado um tempinho. Daí voltei para fazer a primeira comunhão. Depois, quando eu tinha uns 10, 11 anos, eu fui para Piratuba, daí morar. Meu pai ainda me levou a cavalo de para Cacique Doble lá, pegar o ônibus, tomar o ônibus lá e ir para Piratuba. A tia estava esperando. Daí morei, eu acho que uns 2, 3 anos com a minha avó e a minha tia, que ela era professora também. Uhum. Eu tenho boas lembranças. Até hoje eu lembro muito da minha avó. Fiquei muito apegada a ela. Uhum. E depois, nesse tempo, a mãe prestou um concurso também no grupo escolar de Volta Grande e foi chamada para trabalhar como... hoje falo merendeira, uhum, aquela época falava zeladora, uhum, da escola. Então, ela trabalhou nessa escola muitos anos até morrer, né? Até ela... Eram 18 anos que ela trabalhava. E daí ela faleceu muito cedo, com 49 anos, minha mãe muito faleceu. Cedo mesmo. E daí é isso aí. Então, daí todos vieram para Volta Grande, onde todo mundo estudou em Volta Grande. E depois em Marcelino Ramos, né? Uhum. Passava aquela ponte de estrada de ferro, meus irmãos. E estudaram lá todos eles, né? Uhum. E em Volta Grande mesmo. Uhum. Depois se tornou grupo escolar, né? Primeiro era só uma escola reunidas, uhum, era do lado da nossa casa. Uhum. Depois foi criado o grupo escolar. Que bacana. É. Nós vamos, seu Antoninho e dona Valdete, encerrando a primeira parte do nosso programa Memórias. Né? Vamos continuar a nossa conversa e na próxima semana o nosso telespectador vai ter a oportunidade de continuar ouvindo mais, porque tem muito mais coisas ainda, não é verdade? Verdade. O tempo passa rápido, a história é linda, é longa, né? É bacana, é uma história de vida construída realmente assim, de um jeito muito interessante, um grande aprendizado. Eu digo sempre que esse programa Memórias, ele serve de aprendizado, né? Porque é com a experiência do outro que a gente cresce. E muitas vezes a gente conhece as pessoas, o seu Antoninho, a dona Valdete, mas não tem noção de como é que essa história foi construída, né? Como é que você chegou a isso? Né, ao que se está hoje. Então, momentaneamente, eu agradeço, né, por essa nossa primeira parte do nosso programa. Agradeço a todos que estão nos assistindo e já deixo o convite. Então, não perca, porque na próxima semana o programa Memórias Parte 2 continua esta conversa com o seu Antoninho e com a dona Valdete. A dona Valdete vai contar para nós uma experiência muito interessante que ela me relatou rapidamente numa conversa informal
e que mesmo nessa conversa rápida, já imediatamente me fez refletir várias coisas, como mulher, como mãe, e eu tenho certeza que todas nós poderemos ter um grande aprendizado com essa experiência de vida da Dona Valdete e do Seu Antoninho. Então fiquem atentos e na próxima semana voltamos com o programa Memórias. Agradeço aos nossos apoiadores culturais, a Prefeitura Municipal de Concórdia, o Banco Sicoob Credialc e a Divine Boutique. Fosse uma flor do meu pago, eu entrava lá em teu jardim e cantava esta minha canção. Eu pedia você para mim, vem morena matar meus desejos, vem morena quero dar-te um beijo, vem morena matar meu desejo, vem morena. Quero dar-te um beijo. Eu entrei no jardim da esperança pra salvar o meu coração.